Então aqui é o Midinho Zombie Boy, em busca do mistério, do físico, do sobrenatural, fazendo tour no cemitério. Onde muitas pessoas não têm coragem de vir, eu venho. Ixi, tão boa, tão. Nossa, cara, que coisa, hein? Se não fosse te ajudar, não morro, né? Nossa, cara, esse aqui, cara. Ora, é uma caminhada, você não tem noção. E é um ambiente, assim, se sente num. No corpo, assim, algo pesado, cara. Muita dor, muita tristeza no local. Ah, aquele negócio que aparece no vídeo dos caça-fantasmas, né? Aqui de Boa Xixi, olha lá. Que uma vez eu vi eles filmando. Oi, bom dia. Oi, bom dia. Que é? Não é cruzeiro. Tem um nome específico, né? Onde os caras fazem cruzilhada. Aqui é feito oferenda, cara. É um local de religiões, né? Respeito todas. As velas vermelha, azul, preta. Que com certeza deve ter um guardião. O respeito, né? Mas o meu Deus é acima dele. E quem tem autoridade aqui sou eu. Tenho permissão de ir e voltar e você fica aí. Cara, que local grande, mano. Que local grande. Tô abismado, cara. Com as construções, mano. Ah, mas é por isso que há pichações, cara. Aí, ó. Os muros, tudo buraco aí, os caras pulam mesmo.
esquisito isso aqui, cara. Olha que triste, cara. Alguém tentou roubar esse bagulho aqui, ó. Doideira, tentou roubar o túmulo, mano. Misericórdia, cara. Não tem pessoas de má índole, né, cara? Não respeito nenhum. Ah, não, mano. Misericórdia, perdão por falar assim. É que teve um enterro ali, ó. É recente. Sinto muito. Mas pelo caso da. É que eu já ouvi falar em notícias, né? Que as pessoas roubar túmulo. Coisa estranha. Pichação, que tristeza, né, cara? As pessoas não têm noção mesmo. Eu tô vivo sim. Mas você que pichou isso aqui devia ter vergonha na cara. Tá pichando a casa de pessoas que. Algumas que não estão entre nós, outras foram pra Deus, outras estão no esquecimento. Estão perambulando por aí. Caraca, mano. Esquisito isso aqui, mano. Devia ter corpo aí, cara. E foi retirado. Esquisito. Como se fosse tivesse sido roubado, cara. Esquisito, mano. Porra, meus mortos tão seguros, parceiro. Aqui as construções antigas, sonhos e vidas que não foram realizadas, que o tempo, o motivo, as atrapalhou em sua jornada.